Pé aqui já, vamos relaxar aqui já. Claro. Nossa, agora sim, agora eu tô relaxando. Melhor que avião, hein? Trabalhando e melhor relaxando. Que avião, hein? Melhor que avião. Ah, deve ser sim. Então vamos pra logo, eu ia levar meu long, mas acabei que não levando, porque, sei lá, não deu na telha, eu não trouxe. Então é isso aí. O sandboard mesmo. E por favor, bora surfar muito lá? Ah, com certeza, né? Virar surfista, eu vou ficar por lá, né? Galera, chegamos aqui na primeira parada e já se depara com um Doritos aqui de 9,45, mano. Isso é pequenininho, hein? Não, isso é pequeno. Agora imagina o grande. Qual o preço do grande, português? Vai ver aí, mano. 15 conto, tchau! 15 reais Doritos grande. Mano, como que... eu não pago, tô na moral. Eu prefiro comer, sei lá, nada do que pagar. Porque também. É imitação de Doritos. Nossa senhora, não, aí você tá de tiração já, né, mano? Aí você quer ferrar. Mó caro os bugs aqui, galera. Então, mano, mesmo assim, vou comprar alguma coisa aqui. 4,50 uma coca lá, tá louco. O quê? 4,50 uma coca. Você é louco, cachorro. 17 conto, velho. Você é doido. Mano, eu nem sei o que eu vou comprar, de verdade. Eu tô cogitando aqui, uns verdes. Mano, chocolate não, velho. Não sei, velho, que eu levo. Mano, será que quanto compra esse bizinho aqui? Será 3 reais, mano? Meu pai do céu. É um absurdo. Você vai comprar, Porto? Ah, sei lá, velho. O negócio aqui tá tenso. Tá tenso o negócio aqui. Eu vou comprar um chocolate, velho. Mano, eu não sei o que eu compro, velho. Sério. Eu vou comprar um chocolatinho aqui, ó. Tudo caríssimo, velho. Quanto você vai pagar esse chocolatinho? 7 pila, velho. 7 pila eu compro uma barra. 10 conto uma barra. Você tá louco. O que eu compro, velho? Tô em choque aqui. Tô em choque, quase. Mano, 10 conto, velho. Olha isso, 15ão. Mano, o que eu compro? Eu não sei. Eu vou levar uns chips do... Mano, duro que eu não gosto de chips sem ser Doritos, tá ligado? Nem eu. Eu só gosto de Doritos, mano. Quanto é esse menorzinho aqui, velho? 5 pila, esse mesmo que eu vou levar. Vamos ver. Que é o tamanho disso? Como se tem dois bagulho. Mas é o que, né? É o que tem pra hoje. Vamos pagar 9 reais no maiorzinho. Nossa, mas tem noção, mano? Você não dá nem pra mim, velho. 5 reais, pessoal. É muito absurdo isso aqui, sério. Você é louco, cara. Vamos lá, Porto. Vai pegar nada, não? Vou pegar um Doritos também. Pequenininho dali? Uhum. Só pega aí já, né, parça? Para de esconder as meninas aí, ó. Tá ligado, né? Não. Aí deu tempo de mostrar. Agora que estão, pausem o vídeo, tirem print e mandem pra gente lá, pra gente ver as conversinhas dele, beleza? Então é isso aí. Agora a gente vai lá pagar essas coisas aqui. A gente vai dar mais 100 reais, né? Porque eu vou ter que tirar o cheque do bolso aqui, né? Porque eu vou ter que tirar o cheque. Você é bocado, eu tô em choque, mano. Tá em choque? Tô em choque. Mano, relaxa. Vamos lá pagar? Aí sim, mano, zica, hein, velho. Aí é bonito. O residente ia ficar feliz. Gosto pro residente gosta desse aqui, ó. Isso aqui é top. Não, o residente gosta aqui, ó. Chocomilk. Não, esse aqui é mais top. É alpino, velho. Olha, como isso aqui. Alpino. Mano, eu não sei. Eu não gosto disso. Eu gosto de Doritos. Então, hein. Então eu só como Doritos, beleza? Vamos lá logo pagar essas paradas aqui. Vamos assinar o busão sai. Sim, vamos lá então. Então, até mais. E aí, pessoal, já comprei o Doritos aqui. Já tá em mãos, ó. Show puro. Paguei 6 reais no Doritos. Porque a gente tá comendo dele, comprou um alpino ali. Deu só isso, esse alpino, esse Doritos do Portuga. Foi deu 70 reais aqui. Então o bagulho é meio louco. Ô, Portuga, você não vai gravar nada não, mano? Eu vou, mas tô comendo, tô com fome. Então, pessoal, a gente tem agora, vai esperar ela chegar lá, mas não parar mais vezes, eu não sei. Vou comer dentro do ônibus mesmo. Nosso ônibus tá aqui. Mano, aqui é... Vou sentar aqui, velho. Eu vou sentar aqui e esperar esse ônibus passar. Pessoal, mano, tá frio aqui, velho, de verdade. Eu sempre falo, minha mãe sempre me diz. Toda vez que eu vou viajar, Porto... É uma blusa, né? Não. Minha mãe é o contrário. Toda vez que eu vou viajar, minha mãe... Não, não adianta você levar blusa. Lá é mó quente. Lá é mó quente. Eu falei, então tá bom, mãe, não vou levar. Aí quando eu não levo, tomo ferro, velho. Tipo, pra Curitiba, minha mãe falou também que não ia ficar frio. Tava frio pra caramba em Curitiba. Opa, conversa... Ah, não deu tempo. Então, tipo, respondendo os inscritos. Não deu tempo, tá ligado? O quê? Respondendo os inscritos. Deve ser inscrito. É verdade. Escravão. Não, eu cheguei...
Galera, achei que eu cheguei a 5k hoje. Cheguei a 5k, então o pessoal tá dando parabéns, eu tô respondendo. Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal do Porto que vai estar aí na descrição, beleza? Show de bola. E vai estar o canal de todo mundo aí que foi pra viagem na descrição também. Então se inscreva no canal de todo mundo. Mas eu quero que flodem o Porto de inscrito, hein, pessoal. Bora lá. Então é isso aí. Mano, agora eu quero logo chegar sem paradas mais, eu não sei. E eu tô com frio, quero logo estar dando ônibus. Calma, né? Não, valeu, obrigado, cara, não. Então, tchau. E aí, galera, já chegamos então em Camboriú, finalmente. Aleluia. Eu tô com muito sono. Aleluia, velho. Eu tô com muito sono ainda, por isso que eu tô meio falando meio baixo, tô meio mortão. Mas, cara, pelo jeito a cidade é mó bonita aqui, mano. Nossa. Com sono? Eu nunca tinha vindo aqui, o Edu que vem aqui pra caramba. Com sono? Você dormiu a viagem inteira, velho. Você falou que... O Maico, galera, o Maico falou que não ia dormir. Não, eu vou arrebentar com aquele busão, que não sei o que, que não sei o que. E dormiu a viagem inteira, velho. É óbvio, eu não dormi. Eu voltei de Curitiba sem dormir. Voltei arrebentado. Então, eu tô vindo praticamente varado já. Nem fiquei em casa direito. Tô vindo pra cá. Então é isso aí, pessoal. Mãe, a cidade eu tô... Até agora eu não vi praia, mas a gente tá chegando, acho que perto. Mó... Tem muito prédio, velho. Tem muito prédio. Tem muito prédio aqui. Parece ser bem bonito. E o Porto tava me falando que aqui é quase impossível ter carro, tipo... Se você tem carro aqui, o carro estraga rápido, a pintura estraga rápido por causa da maresia e da areia. Então é meio complicado, mas sei lá, é um lugar muito bonito. A gente vê muita bicicleta, né? Sim, tem bicicleta. Eu vou andar de bicicleta aqui, vou dar um rolê de bike. Nas empinadas. O pessoal curte dar rolê de bike aqui. Aqui é louco, hein? Então é isso aí. Agora eu vou mostrar algumas imagens aí pra vocês. Aí eu faço um compiladinho de imagem aí, ó. Show, show, puro.